A sua saúde não está em dia? Você sofre com dores crônicas? Depressão? Desmaios sem motivos aparentes? Cansaço? Abortos repentinos? Doenças persistentes e sem diagnóstico médico? Você já aceitou essa situação? Venha complementar o seu tratamento médico participando da reunião da Saúde Restaurada. Acreditamos que pelo exercício da fé, você pode obter os resultados que sempre desejou. Saúde Restaurada. Todas as terças-feiras, ao meio-dia e especialmente às 7h30 da noite. Para mais informações, ligue para 02727210 ou acesse centrodeajuda.com.